Bom dia, bom dia, bom dia. Falta pra quem? Falta pra quem? Então bora. Bom dia, galera. 5 da manhã, 4 amigos e um destino. Se divertir através do pedal. Hoje vamos até Santa Rosa de Lima, distrito de Jaguarari. Distrito esse onde a gente já contou um pouco da história e hoje vou mostrar umas imagens diferentes desse distrito. Vou mostrar para vocês também altas imagens de Morro Branco, uma serra onde tem paisagens exuberantes para vocês. Que a partir de agora é só diversão, emoção e adrenalina. Você não precisa vir, mas a gente leva até você. É, galera, não é inverno ainda não, mas está escuro ainda. 5 da manhã está escuro. O sol vem raiando lá embaixo, mas ainda um pouco escuro. Aí, galera, ó, riachinho aqui, botando muita água ainda. Que a gente tem que enfrentar, né? Vamos que vamos. Não sabemos o que tem pela frente, porque as chuvas aqui foram muito boas. Deve ter muita chuva, muita lama, muita adrenalina aí pra vocês. Os caras se mandaram. Parei um pouquinho ali pra filmar. Galera, a gente que já tem um certo costume de pedalar um certo tempo, que adquire uma certa experiência, a gente tem a obrigação de orientar as pessoas que estão começando. Mas, volta e meia a gente vê alguns ciclistas onde ficam fazendo trollagem com quem está começando. E ao invés de ajudar, faz é frustrar a pessoa, porque todo mundo está começando. Em qualquer situação, qualquer posição, qualquer atividade, ele só tem a aprender. Então a nossa obrigação é ensiná-lo. E não ficar fazendo trollagem, porque às vezes a gente está perdendo um grande atleta. Está deixando de desenvolver uma pessoa que vai estimular a qualidade de vida dele. Ou até mesmo se transformar em um atleta de elite ou uma pessoa que também vai virar um incentivador. Então vamos ficar atento aí, todo mundo, todos nós que temos uma certa experiência no pedal,
para poder estar motivando e não fazendo trollagem em pessoas que podem levar à frustração. Fica a dica aí. Chegando aqui, galera, em Santa Rosa de Lima, onde a gente vai tomar aquele café, boas energias e dar continuidade ao pedal. E aí, o café tá bom? Agradecer a Dona Rosinha aqui pelo café, muito obrigado, Dona Rosinha, o café tá uma delícia, viu? E aproveitar e lhe dar os parabéns aí do Dia Internacional da Mulher, que foi ontem, né, dia 8, hoje são 9, mas nunca é tarde, né? Aproveitar aqui para deixar aquele recado, para aquele... Porque assim, a maioria dos homens chega do trabalho, senta no sofá, liga sua televisão, e é diferente da mulher. E quando chega do trabalho, tem um prato para lavar, uma janta para fazer, uma... Não é isso? Então assim, nós homens vamos valorizar nossas mulheres, não só no dia 8, valorizar sempre. Bom dia, bom dia. Amém. Aí galera, vou mostrar outras imagens aqui pra vocês ali, nessa serra aqui, ó. Vai, Zé!
Galera, uma paradinha aqui, a gente tá esperando o Zé. Zé foi fazer o que mesmo ali? Rapaz, foi matar uma raposa. É, Zé foi procurar um banheiro ali porque tava um pouco apertado, comeu demais no café e agora quer soltar. Faz parte da vida. Um ambiente totalmente cercado por terra. E aqui começa a brincadeira, galera. Começa a subir. Vamos contornar essa serra aqui, ó. Até lá em cima. Aqui não é uma inclinação muito grande, mas é longa. É um pouco extenso, que é preciso ir com calma. De um lado, do outro. E vamos subindo. A paisagem que a gente tem é essa aqui, ó. A janela de casa. Inclinaçãozinha agora melhor. E aqui melhor ainda.
Problemazinho aí? Foi, pneuzinho. Passou o pneu aqui, galera, ó. Tem bomba aí, tem, Helder? Tem bomba. Tem câmera, tem liga, tem tudo. É isso aí. Homem prevenido vale por 10. Acontece, né? No meio de uma trilha onde muita lama, muita pedra, é natural que desça o que baixe a pressão do pneu. Mas é preciso saber, de fato, se tem selante aí, né? Tem, oxi. Ó, ó aí, ó. Isso é selante ou espuma de selante, Helder? É selante, tem. Casa de ferreiro, o espeto aqui não é de plástico, não. O que é que você acha, velho? Tem selante aí? Tem, tem. Como anda preparado. E o que é que você diz pra quem tá assistindo esse vídeo, velho? E o like? Nada ainda? Cuida logo, rapaz. Pois é, deixa seu like aí. Dá aquela moral pro canal. Que é pra gente fazer sempre. Não, né? Que recurso é esse aí, Helder? Ah, isso aqui é o que não pode faltar. Quem anda com selante, é o recurso que não pode faltar, é a liga, meu amigo. Faltou isso aqui, é prego, na certa. Mas isso aí é pra não acabar o pneu? Qual é o objetivo? É só pra um corte na lateral, né? Pra ele não poder, pra não vazar, e a gente chegar em casa, chegar lá, a gente arruma e tá tudo bem. Aí, galera, ó. É só seguir a engenhoca aí. Só não pode ficar no prego. Pneu tubeless, um cortezinho, vazando o selante. Ele contém o vazamento do selante. E ele vai e vaza, né? Consequentemente, ele contém o vazamento de ar do pneu. E aí chega em casa, chega lá, conserta. Fica a dica aí. É, parece que aqui tá mais para uma oficina de bike, viu? Um deu problema no câmbio, outro deu no pneu, mas vai resolver tudo aí. Resolve tudo porque os meninos aqui manjam de mecânica. Zé, é pra lá, Zé. Não é pra cá, não. É porque aqui virou uma oficina. Olha lá, ó. É o quê? Deixa eu girar um pouquinho. Mas não é giro, não. É regular. Tem a ter. Girou e... Galera, outra vez que passou. Tá aqui beirando, meu lado não entra mais não, fez só essa pera. Ah, galera, eu não sei, o GPS aqui bateu errado aqui. O guia Zé já não sabe mais pra onde ir. O Helder também. Vamos seguir algum lugar aqui. A gente chega. É por onde, na verdade, Helder? Zé, é por onde? Ah, mudaram aí o trajeto, né? Vamos lá. Olha, galera, depois de muita discussão, resolveu adentrar aqui nessa roça aqui. Estamos seguindo. Se der errado, a gente volta lá na frente. Thank you.
aquele bit stop aqui para repor as energias. O Zé, sempre a lombriga do Zé bate forte, e aí tem que dar essa parada para depois dar a nossa retomada com força. Valeu, valeu. Aproveitar esse momento aqui, galera, a presença dos meninos aqui. Gratidão a todos aí, a Edgar, a Zé Roberto, a Helder e a Ricardo. Muito obrigado aí por passar essa manhã aqui fazendo esse pedal, coisa que a gente ama. E é isso aí. A gente deixa aquele abraço também para você que curte o pedaleando. Aproveita, se inscreva no canal aí, deixa seu like e você vai dar aquela moral pro nosso canal. Galera, foram 80 km de pura diversão. Na sua opinião, 80 km é considerado um pedal longo? Se você acha que sim ou que não, deixa aí nos comentários a sua opinião a respeito. Esse pedal, com essa distância, com essa quilometragem, é considerado longo? Valeu, um abraço.